Oi, meus amores, tia trouxe mais uma história hoje para vocês. E o nome da história de hoje é O Macaco e o Buraco. Vamos lá? Vamos conhecer como termina essa história? Em uma bela manhã de sol, o macaco passava por baixo de uma árvore. Mas aí ele começou a sentir muita fome. Mas o que que o macaco come? O macaco come banana, isso mesmo. Então, o macaco resolveu sentar embaixo da árvore para saborear sua deliciosa banana. Só que o macaco não sabia era que na árvore existia um buraco que também estava com fome. E quando o macaco sentou para comer a banana, o buraco comeu a banana do macaco. O macaco então resolveu chamar o rato para que junto eles pudessem dividir o almoço. Mas o que que o rato come? O rato come queijo. Então o rato sentou-se ao lado do macaco embaixo da sombra da árvore e os dois estavam prontos para dividir aquele delicioso queijo. Mas a árvore continuava com muita fome também e acabou novamente comendo o almoço do macaco e do rato. O rato resolveu chamar o gato para que juntos eles pudessem dividir o almoço. Mas o que que o gato come? O gato come sardinha. Então o gato resolveu sentar-se ao lado do rato, ao lado do macaco, embaixo da sombra da árvore, para que juntos eles dividissem aquela bela sardinha. Só que eles não sabiam era que o buraco da árvore ainda continuava com fome e mais uma vez ele comeu o almoço deles. O gato resolveu chamar o cachorro para que juntos eles dividissem o almoço. Mas o que que o cachorro come? O cachorro come osso. Então, ele resolveu sentar-se ao lado do gato, ao lado do rato, ao lado do macaco, para que juntos almoçassem aquele delicioso osso. Mas mais uma vez, o buraco da árvore resolveu comer o almoço dos animais. O cachorro decidiu chamar a onça para que juntos dividissem o almoço. Mas a onça não estava com fome, a onça estava com sede. Mas o que que a onça bebe? A onça bebe água. Então a onça sentou-se ao lado do cachorro, ao lado do gato, ao lado do rato, ao lado do macaco, para juntos dividirem aquele copo de água. Mas o buraco da árvore sentiu uma enorme sede e resolveu beber toda a água deles. A onça decidiu chamar o lenhador. Mas o que que o lenhador faz? O lenhador corta árvores. Foi aí que, nesse momento, a árvore, quando ouviu isso, ficou com muito medo e logo foi falar com o buraco e disse que ele devolvesse toda a comida dos animais e toda a água para que os animais pudessem beber. Então, assim aconteceu. O buraco da árvore foi devolvendo toda a comida. E a árvore, arrependida do que o buraco tinha feito, ainda se inclinou um pouco para fornecer ainda mais sombras para que os animais ficassem bem à vontade e assim terminassem o almoço deles. E aí, crianças, já pensou uma árvore ser cortada só por causa de um buraco faminto? Assim não dá, né? Beijos e até a próxima historinha.